Olha, vou te falar. Eu acho que é um teste de sobrevivência essa viagem. Sabe aquela série que. Naquela No Limite. Mas eu perdi não, amigo. Tá, amigo, no limite. É porque a senhora tá acostumada a 14 anos cheirando no mesmo peito? Perdi não, amigo. Tem nem vídeo pra abrir aqui, eu tô passando. É. Ô, perdeu o Eagle! Peidou o homem, gente! Como é peidou em inglês? Como é que fala? Flatland. Ô, menina, ô, Maia, como é que fala peido em inglês? Ah, é pirate. The bus is pirate. Ah, merda. Aqui na Lapuca. Você sabe que se mijar assim fora, o mijo vira. Eu falei pra ele, para, moço, pelo amor de Deus, ele não pode. Tive quase. Mas se você mijar aqui fora, congela, pô. É? É. Cadê o teste? Bonitinho, deu vontade de abraçar, de dobrar, botando no mocinho. Você achou mesmo? E bota no seu potinho. Eu achei. E bota no seu potinho. É, numa caixinha, sabe? Do lado da cama, sempre de vez em quando olhar. Ai, que fofinho. E deixar lá dentro, né, guardado. Eu quebro seu pote e sai dele, viu? Não, Pinho. Ei, Caio, já viu isso na vida? Não, primeira vez. Ó, e é tudo feito de gelo, né? Mostra pras pessoas, venha. Gente, olha o bar de gelo. Lembra que a gente via esse bar de gelo no Fantástico, antigamente, nas reportagens, sei lá. Tem uns iguzinhos também, né? Ó, todo feito de gelo. Olha pra isso. Pega aí. Ó. Dá pra não derrubar o bar inteiro, viu? Menino, você é doido. E tá loucura do... É mesmo, é esse bar mesmo que a gente via, ó. Passa. Não, espera eles virem que vai não ser expulso. Todo feito de gelo aí. E é um bar mesmo. É? Você tá ligado que hoje é a nossa última noite na casa, né? Ah, eu me senti em casa naquela casa. Hidratou a franja, gostei. Ah, chega, tá balançando, menino. Tá craque, né, cara? Ó, deixa eu dizer. Ei, Castanhola, vem cá. Sem graça. Hoje é nossa última noite na casa de madeira. Eu tava falando com o Ramon que a gente já assistiu em casa naquela casa. E a gente vai chorar quando for embora. Não, meu filho, você vai. Pô, a gente tá sabendo que a galera próxima... que trabalha com a gente vai preto continuar na outra casa. Os meninos vai ter que ir. Menos o chefe, eu acho. Eu tô igual aquele espírito do lixo. Sabe como é? Feliz? Ô, preto, entendeu? Mas olha, a outra casa que a gente vai, meu brother, você não faz ideia, não. Se é essa, você... Imagina, não. Todo mundo tá falando que aquela é a casa. Não, aqui a gente vai, é onde a Madonna estava lá um dia desse. E a gente vai estar lá agora. Olha quem chegou aí. Já, tá bom. Olha, é isso que não pode. É isso que não pode, Zacarias. Olha o pessoal chamando, velha. Vai, Álvaro! Vamos! Vamos! A menina faz falta aqui. Você sentiu? Senti. Igual acabou de marmar, já botou tudo junto. Ai, Lucas, vou comprar pra botar lá em casa, olha. O quê? Isso aqui. Tô brincando. Eu não duvidava você comprar e mandar entregar lá em Maceió, ou em São Paulo. Eu achei a sua cara, né? Não pintava você não, quando você dormia. Eu achei essa muito mais magra. Meu Deus, como é bom ver gente além da gente, né? Não é? Porque parece fazer, parece fazer isso. Isso é o quê? Euro? É Libra? É euro, né? Menino, vai de pechinchar na América. A gente tem que ir pra cá, ó. Como é bom ver gente além da gente, né? Muito. Porque parece que só tá a gente nessa cidade. Gente, tá frio do canto. Meu Deus, Ice! Ah, é porque eu só diz isso. Olha os cristais. É gelo preto, olha! Nada.
Ai, ah, tá feio do cranco. Gente, que bizarro isso aqui, ó. Que parece um cristal. É gelo mesmo, ó. E é na parede inteira. Meu Deus. Só vi isso em filme, meu irmão. Tá vendo que eu levo vocês pra tudo? Ó. Meu Deus do céu. Oxe, que é isso aqui? Se eu me perder. Oxe, tem uma igreja? Um cinema? Ei, vocês estão passando direto. Olha o cinema de gelo. Oxe. Meu Deus, o banco. O banco, meu irmão. Como se fosse um cinema. Hello. Até o banco é de gelo. Até o banco. E a gente vai escutar. E eu não vou ler nada. Welcome to the Snow Village. My name is Kia. And if you have any questions, please ask me at any point. O nome dela é Kia. Se vocês tiverem qualquer pergunta, podem perguntar a qualquer momento. So, welcome to our very own cinema. Thank you. Here you can see the film, how we actually built this place. So you can come here later on your free time and watch it completely. We also have videos about how, about the past themes. For example, we had Game of Thrones for a couple of years. Yeah, it went really smoothly. E a gente vai escutar, e eu não vou ler nada. Welcome to the Snow Village. My name is Kia. And if you have any questions, please ask me at any point. O nome dela é Kia, se vocês tiverem qualquer pergunta, podem perguntar a qualquer momento. So, welcome to our very own cinema. Thank you. Here you can see the film, how we actually built this place. So, you can come here later on your free time and watch it completely. We also have videos about how, about the past themes. For example, we had Game of Thrones for a couple of years. Yeah, it went really... Passa a língua pra ver se é gelo mesmo. Não toque. Eu não vou tocar, vou lamber. Não lamba não. Não? Não, vamos. Ele já ia lamber. Meu Deus, que coisa interessante. Será que a gente tem que refazer isso aqui todos os dias? Olha essa escultura. Dead's Ice? Isso é gelo? De jeito passado. Tudo é gelo, amigo, tudo. Não, amigo, sei lá. Elas botam um gessinho pra enganar nós, né? Não, é gelo. Então, this is the world... Olha os detalhes disso. Passado. So this is the world of the elves, and behind you there are a few of the elves, and as you see they are. Olha isso aqui. Ela disse que eles só refazem se alguém derrubar tipo água em cima ou bebida, entendeu? Que aí derrete. Aí se não derrubar fica assim por um bom tempo. Mas eles mudam o tema sempre. Aí esse... O tema desse ano é mitologia grega. Então, deuses é mundo, e não sei o quê. Esse aqui é o mundo dos elfos. Meu Deus, como é que pode existir um negócio desse? É real, né? Olha a cama. Olha as portas, cara. Olha a espessura disso aqui, ó. Vem cá, Maia, ó. Espessura. Passado. Olha, mais um quarto, ó. Meu Deus. Aí eles alugam esse quarto. Tem 12 quartos aqui que dá pra alugar. E ficar num quarto igual esse. Dá pra só dormir aqui. É. Sleep? Sim. Sleep? How do they survive is that we provide them these very special sleeping bags. It has two layers. Entendi tudo. Isso mesmo, dormir. Não, ela disse que eles conseguem dormir porque eles dão esses sacos de dormir super especiais que protegem do gelo. Então é possível que a pessoa consiga dormir na cama. Essa mulher tá inventando tudo, eu tô dizendo. Thinking back with the linen, so it's the first layer.
And then the second sleeping bag is the outer sleeping bag. Olha o tanquinho. And you should close it. So if you ever have to sleep in the cold, this is also a very good tip for you guys. Passando. So you should close it really tightly around your face and preferably even have your eyes. São dois sacos de dormir que a pessoa usa para dormir nessa cama de gelo. A primeira camada é de algodão. A segunda camada é de material para o frio externo. Já sai direto com o necrotério, né? E ela disse que isso, inclusive, é uma dica para quem vai acampar no inverno e quando for usar o saco de dormir. A melhor técnica é fechar o saco bem direitinho e deixar só a face de fora. E de preferência só o nariz e a boca. Uhum. Tampa o nariz e o olho todo. Fica só com essa parte aqui de fora do saco de dormir. Tá bom. Então, vamos se embora. É o que, menino? Que coisa mais linda isso aqui. Isso aí é a saída, menino. Ah, é? Achei que tem um montado. É a saída, doida. Shift shape. Vamos lá, vamos meter o pé. Nossa. Acho que aquilo ali é uma salinha, é. Será que tem povo novo? Não, é uma pizzaria. Vem cá, pizzaria. Devagar, devagar. Ai, vi fogo. Tem fogo, pelo menos, né? Ai, amigo, que coisa. Passado. Até a corda de gelo, olha. Passado. Não, inventei. Esse aqui é legal? Isso é legal, né? É um hotelzinho também. Não é, não. É, ah, é. Passado. Tô me enganando. Isso aqui é cola quente. Lambei. É. Cola quente, menino. Lambei, aqui, lambei. Ó. Passa a língua. Lambei. Tem cama do lado de cá também, é. Oh, wow. This is Sampa. Ui. Nossa. Ele fala igual o modo da família Adams, tá vendo? The guy. Lemon guy. Because we are a real hotel, so we are being treated as a real hotel, and that's why all the laws apply to us too. And that's why we have the fire alarms. We've never had fire here, but we also have fire extinguishers just in case, so that you will be safe. Menina, fica aí, olha pra ela aí. It's true, it's with the, amigo, yeah, que faltou. Hey, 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 aí ela ficou bolada. Não, não, para de falar. Ah, escorregador, né? Ah, escorrega-rega, olha. Pô, escorrega-rega. Escorrega-rega. Ai, vamos, Álvaro. Bora. Álvaro, é só criança, não? Vem assim, vem cá, só vem uma vez. Ai. Peraí. Repara, menino, escorregando no gelo. Sabe o que é o mais interessante, gente? Não molha, tá? É, não molha. Não molha. Tanto nos bancos, quanto nessas coisas assim, não molha. É o mais interessante, sempre que você tá no banco, não molhou, não. E é realmente gelo. Como eles fazem, não sei. Não. O próximo é você, Alvinho. Cuidado com a criança, tá logo ali, olha. Tem medo da sua cabeça não passar, Álvaro. Eu vou de quatro. Cadê? Ah, não. Ah, passado. Ah, não. Eita. Eita. Ah, pa... Oi? Oi, vai. Ai. Peraí. Oi? Uh-huh. Tá indo? Tá, vai. Tá indo. Eita, caralho! Oi! Vai, Lua! Pode jogar, cara, já fico com vocês. Vem! Foi, Lua? Vai, Lua, onde é? Que diabo é isso? É um diabo mesmo. Beijo, é o nariz. Passado. Deixa eu ver. Ei, menino, leva isso na cabeça de alguém. Que coisa. Tá certo isso, gente. É me na cabeça de alguém. Tava no chão isso aí. Sai daí! Vocês querem ser deportados, né? Tava aí no chão, tava aí no chão. Olha. Tá doendo esse menino. Ei! O bar é aí, ó. O bar? Eita, pronto! Pronto! Olha! Olha! Que bom animado. Não molha. Não molha. Não molha. Só escorrega.
Bora. Uhum. Copo de gelo, pô. Escorrega. Cuidado. É um encozinho. Gostoso. Olha aí, o resto. Vai. Oi, tá gelado, menino. Vai. É um copo de gelo. Bom, né? Tá. Olha o que eu comprei pra guardar de lembrança. Parece minha tia Cleide. É um imã de geladeira. Nessa bolsa gigante, você... Foi, mas é porque ela só tinha essa. Na verdade, ele comprou a bolsa de papelão e ganhou... Pra provar que eu fui. Olha, dia, o imã de geladeira. Toma vergonha. Hoje em dia, o povo faz montagem de tudo. Aí vou fazer, ai, tava na Finlândia, prova, eu tenho um imã, tem um globinho, ó. Amigo, tem milhões de vídeos, vou jogar não, cego, ok? Olha, agora eu achei pouca poeirinha, mas comprei esse aqui também de quadro, olha. Tu não ganhou um do Papai Noel? Foi. Ah, você viu a Aurora Boreal? Lá viu aqui. Tia Cleide.